Ah, eu queria que o senhor compreendesse que a minha mãe, aliás, a família inteira, está passando por uma pressão muito grande. Olha, eu passo pelos problemas mais escabrosos aqui, todos os dias. Se eu fosse sair por aí, ofendendo as pessoas, toda vez que me sentisse pressionado... Olha... Eu sei, mas o senhor é um homem experiente, conhece bem a realidade, enfrenta bandido. É verdade. Ah, minha mãe só conhece o cabeleireiro e o cirurgião plástico dela. E vem me ofender por isso? Ela acabou de sair do hospital, doutor. Ela ficou dias internada por causa de uma depressão. Fiquei muito preocupada com ela. Bom, talvez fosse o caso dela voltar pra lá, passar mais uns dias, tomar uns medicamentos mais fortes. É que essa briga do meu marido com o Norberto tem mexido muito com ela. Dona Isabel, a senhora adivinha que sua mãe passou dos limites agora. Sim, mas e o sequestro da Thaís? Ela é muito apegada, né? É natural que ela esteja nervosa. Nervosa? Eu acho que sua mãe passou uns 3 pontinhos disso, você Bom não que acha? seja, mas o senhor é um homem da lei, é justo, hã? Conhecedor da alma humana. Eu faço a minha parte. Eu tenho certeza que o senhor é capaz de compreender esse momento que a gente está passando, né? E que o senhor vai liberar minha mãe. Tá bom. Eu vou liberar sua mãe, dona Isabel. Mas você tem que me prometer que ela não vai voltar aqui e me ofender novamente. Claro, não, isso não vai se repetir, eu não vou deixar.